gente vai ensinar a fazer pipoca normal, só que de micro-ondas. Vamos lá, a gente vai precisar de um recipiente para botar pipoca pra dentro do micro-ondas e outro para quando a gente tirar a pipoca. A gente vai precisar de um pedaço de papel toalha, dobradinho. A gente pega, enfia aqui dentro do pote. A gente vai botar um milho de pipoca agora aqui dentro. Vamos fechar e levar para o micro-ondas durante 2 minutos, né? 2 minutos e meio. 2 minutos e meio. Assim. Agora 3, 0. Volta isso. 3, 2, 1. Ela tá estourando. Mãe, tira. Gente, a gente não pode esquecer que tem que fechar, não pode fechar muito a tampa, porque tem que deixar pra entrar o azul. Deixa eu segurar aqui. Ai, gente, minha mãe já tirou daqui de dentro. Vou pegar um pedaço aqui. Tá com cheiro de queimado. Ah, melhor. Agora deixa eu pegar aqui o negócio pra não queimar minha mão. Aí, daqui. Mostra agora. Gente, esse foi o resultado.